aí, galera do meu canal, como é que vocês estão? Gente, hoje eu vou fazer um vídeo que eu nunca fiz. É se arrumando comigo no Natal. Vamos lá? Não se esqueçam de se inscrever no canal, compartilhar se você gostou, comentar aqui como está sendo o seu Natal nessa quarentena. E é isso, gente. Simbora se arrumar. E meu look de hoje é esse vestidinho aqui, gente. Nunca usei ele. Vou usar hoje. Pense que ele é muito lindo, gente. Ganhei no meu aniversário. Fiquei apaixonada. E o sapato, gente, também só usei uma vez, que foi no dia do meu aniversário mesmo. É esse aqui. Vou usar como meu lookzinho. Gente, não sei vocês, mas eu costumo me arrumar da seguinte forma. Eu já tomei banho, vesti essa roupa assim, de dentro de casa mesmo, pra me maquiar. Vou me maquiar agora e depois eu visto a roupa pra vocês verem melhor como é que ela fica no corpo. Vocês vão enlouquecer porque ela é muito linda. Já peguei aqui as maquiagens, sabe? Que aqui a luz é melhor. Pra gente não ficar com aquele rebocão, parecendo Michael Jackson. Vou usar essa touquinha aqui, ela é muito boa, essa touca de cetim. Vou deixar aqui um arroba onde foi que eu comprei ela, tá? Vale muito a pena. Agora, vou fazer meu reboco. Vamos lá, gente. Esse look meu é que eu fico dentro de casa. Mas, às vezes, eu uso essa blusa pra sair também. Uma coisinha aqui que já tá arrumada desde ontem. Ô menina, tu quer tirar uma alimentação? Tu quer tirar uma alimentação, ué? Eu não acredito! Muda! Para emagrecer! Muda logo! Gente, esqueci até o que eu ia pegar. Sério. Como é que pode? Todo mundo de preto. Aí eu também. Gente, já preparei minha pele, tá? A preparação da minha pele é bem básica. Esse um aqui, ó, pra fixar a maquiagem, que hidrata também. Make pronta, gente. Fiz uma aí bem rapidinha mesmo. Tem tempo que eu não faço uma make. E também o look já está pronto. Vocês gostaram do resultado? Gente, eu amei. Sério, aqui ó, fiz uma make bem basiquinha, bem corrida. Botei uma base, um batonzinho, uns acessórios pra combinar. E agora vamos comer! Vamos comer! É o quê? Andando toda pateada. Ai, ai. Toda pateada. Quem fez? Gente, tô comendo aqui a salada de bacalhau. Tá uma delícia. E eu desejo a vocês um feliz Natal. Que esse ano que vai chegar seja um ano de conquistas, de vitória para todos. Que essa vacina aí venha logo, que estamos precisando. Para estar sempre em contato com a família, com todos presentes. Porque, gente, o que é mais importante é estar com quem a gente ama. Tchau, galera. Até o próximo vídeo.